Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um programa Adrenalina do Kuduro. Fala para vocês o Leo Plasta, que é o kudurista mais rico da África. E para dizer ao pessoal de casa que como convidado para o nosso programa de hoje temos o Brando Chique. Brando Chique, boa tarde. Boa tarde, boa tarde. Como é que estás, Brando Chique? Graças a Deus, quem tem Jesus está abençoado, então não há motivo de reclamação. Isso é verdade, é verdade, é verdade. Brando Chique, muito obrigado por teres aceito o nosso convite. Seja bem-vindo à TV Belas. Eu que agradeço pelo convite, né, e pela consideração que o programa, o canal em si tem. Muito obrigado. Brando Chique, o que é que trazes para nós? É muito boa música, muito boa música mesmo. Estou aí já com uma música nova que eu protesto. Protesto contra os falsos profetas. A profecia sempre nos disse que no fim dos tempos haverá muitos falsos profetas e não estamos a fugir disso. Então fiz um falso profeta, né? E tem uma quizombada nova também aí feita com a GDM, que já está aí a fazer muita confusão. É assim, pessoal, aí em casa, para quem não sabe, este é o Brando Chique, o homem que faz kuduro gospel. Brando Chique, é assim, o pessoal em casa quer saber se o Brando Chique é mesmo brasileiro de nacionalidade ou só sotaque? Deixa me apresentar, eu sou o Brando Chique da Balachita, músico, compositor de kuduro gospel, criador do estilo kuduro gospel. Com relação à pergunta, sou metade brasileiro, metade angolano. Nasci no Brasil, cresci no Brasil, meu pai é brasileiro e a minha mãe é angolana, estou em Angola. A pergunta está respondida. Há quanto tempo é que o Brando Chique está em Angola? Olha, eu tô em Angola já desde 2005. 14 anos em Angola? Com certeza. Tá bom. Brando Chique, vem de que banda? Eu venho de Viana, Estados Unidos de Viana. Estados Unidos de Viana. Brando Chique, tá bom. Como é que está a tua carreira musical? Graças a Deus, a minha carreira está muito boa, né? Tirando as minhas músicas novas, né? Tenho muitas participações, graças a Deus. E estamos aí, estamos a promover as músicas, né? Tenho uma previsão de fazer mais uma música nova agora, porque essa nova que eu falo é do ano passado. Este ano quer fazer uma música novíssima, né, para os meus grandes seguidores, apreciadores da boa música. Tá bom. Brando Chique, diga-nos, há quanto tempo é que o Brando Chique canta? Olha, eu canto kuduro já desde 2007. Eu comecei a ouvir a música, né? Sendo uma música chamativa, então chamou também a minha atenção. Entrei no mundo do kuduro, por quê? Porque é um ritmo gostoso, né? Chama a atenção de qualquer pessoa. E entrei no mundo da música, na verdade, não é porque esperando alguma coisa em troca. Não preciso viver da música, não preciso. Porque também aqui em Angola nenhum músico vive da música. Isso é uma grande verdade, não vamos estar aqui a tentar tapar o sol com a peneira. Então, sou empresário, para além da música, sou empresário. Eu tenho duas empresas, tenho uma empresa de construção civil e tenho uma cervejaria e bar, né? Isso é só para mostrar também na sociedade angolana, que às vezes eles exageram um bocado, dizendo assim, olha, quem é fazedor do estilo kuduro é gatuno, é bandido, é drogado e tudo isso. Então, eu vim para mostrar que, na verdade, não é exatamente isso. Tem muita boa gente a fazer o kuduro. Ok. E, Brando Chique, visto que cantas desde 2007, né? Quantas músicas o Brando Chique já tem desde lá para cá? Estou aí com 10 faixas musicais.
10 faixas musicais, das 10 faixas musicais, qual das músicas do Brando Cheque é sucesso? Olha, eu digo assim, porque eu não sei qual é o sucesso para as pessoas. Para mim, todas as minhas músicas são sucesso. Né? Eu digo isso porque, eu que sou um cristão, tudo para mim que dá certo é um sucesso. Tudo que dá certo para mim é um sucesso. Então, desde o momento que eu faço uma letra e vou para o estúdio, gravo e consigo promover a música e chegar na casa das outras pessoas, as outras pessoas gostarem, isso para mim já é um sucesso. Ok. Brando Cheque, né? Tem uma produtora. Como é que tem? Pertences a uma produtora? Olha, eu não pertenço a nenhuma produtora, não tenho produtora. Eu faço meus trabalhos em produtoras com qualidade. Qualquer uma produtora com qualidade eu faço. Que nem o Dança com Jesus, que todo mundo conhece, né? O Dança com Jesus fiz no DJ De Vitor, que é uma produtora que a Davis Produções tem muita qualidade. Então, eu faço as minhas músicas em produtoras com qualidade. O Brando Cheque é um artista com patrocínio? Já tem patrocínio? Ainda não. Estamos a lutar para isso, né? Estamos a lutar para isso. Acredito que no momento certo o patrocínio aparece. O que incentivou o Brando Cheque a fazer kuduro? Me incentivou o quê? Estamos em Angola. A música mais ouvida é o kuduro. A música mais cantada é o kuduro. A música mais dançada é o kuduro. Então não tinha como, né? Eu estou no meio das pessoas que cantam, dançam e fazem tudo. Não tem como. Eu tive que entrar para o mesmo ritmo. É aquilo que dizem, quem está na chuva é para se molhar. E Brando Cheque, qual é o teu ponto de vista, né? O teu ponto de vista pelo kuduro, que análise é que fazes do kuduro? Achas que o kuduro já aceita 100% a sociedade angolana? Se eu falar 100%, estaria a falar uma grande besteira. Mas também não sei se, na verdade, pode ser 100%, mas muitas dessas pessoas são camufladas. Lhes custa acreditar, né? Aceitar. A chegar assim, olha, eu gosto. Eles dizem que não gosta, mas na verdade gosta. Eu já tive em atividades de muita gente fina que não gosta de kuduro, mas quando o kuduro começou a tocar, de repente começaram a dançar. Não só dançaram, quando o DJ troca a música, eles depois pedem kuduro, tem que ser kuduro, né? Então, eu acho que há muita falsidade no lado do público, né? Público angolano. Eles gostam, na verdade, e reconhecem que o kuduro é uma grande potência, é uma grande música, dentro e fora de Angola, mas o reconhecimento aqui dentro ainda é muito pouco. A aceitação também ainda é muito pouca, né? Então é mais ou menos isso. Isso eu acredito que os fazedores têm que trabalhar mais, no sentido de fazer músicas construtivas, né? É que nem eu, quando eu trouxe o kuduro gospel, eu trouxe o kuduro gospel para mostrar que no kuduro não é só palavras obscenas, né? Eu trouxe o kuduro gospel como uma forma também de evangelho, mas num outro estilo que é o kuduro, que é mal visto, né? Então, eu quando comecei a promover as músicas, as pessoas ouviam as músicas e faziam crítica, mandavam mensagens ofensivas e tal, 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 tal. E dou graças a Deus hoje, já temos muita gente a seguir os meus passos, né? Isso é de louvar, fico muito feliz por isso. Isso é mesmo de louvar, eu também
Olha, eu tenho acompanhado o processo da tua carreira, não assim muito próximo, mas eu mesmo à distância acompanho e vejo os teus vídeos a passarem. Então, e falando de vídeo, né, quantos vídeos é que o Brando Chique já tem? Tenho 4 vídeos já feitos, né? Visto que aqui em Angola, para promover uma música é um problema sério, é um problema sério, né? Tenho já 3 vídeos a rolarem, né? E estamos a lutar para fazer o quarto também. Está aí já a rolar para as pessoas visualizarem, porque os fãs já pedem o trabalho novo. Brando Chique, tu achas que o Kuduro, para além de Angola, toca mais em outros países, mas assim como toca também Angola? Olha, fora do país toca muito mais o Kuduro e muito mais reconhecido e respeitado, né? Porque se vou falar um negócio que é muito sério. Se o povo angolano ficar burro, daqui a pouco vão perder o Kuduro. Daqui a pouco vão perder o Kuduro, porque o Kuduro é muito mais consumido lá fora, muito mais respeitado lá fora do que aqui dentro. Aqui dentro quem faz Kuduro é bandido, é drogado. Então, isso faz o quê? Isso mata aquela pessoa que tem a tendência de entrar no estilo. Obrigatoriamente, esse que quer entrar, foge, vai para uma outra linhagem. Então, é o estilo que está a morrer. Depois vamos ver um americano, né? Já tivemos ali o português, o brasileiro, o latino que fez o Dança Kuduro, né? Que tocou, e eu vi muitos mais velhos de gravata a pularem aquela música. Por que que aquela música pularam e a nossa música, que é a nacional, não se pula? É verdade. É verdade. E Brando Chique, qual é a parte mais difícil da tua carreira, desde que entraste nesse mundo da música? Olha, eu acredito que ainda não passei em nenhuma dificuldade. Ainda não passei. E espero também não passar. Espero também não passar. Porque muito antes de entrar na música, eu já estava estruturado, né? Nunca precisei de bater porta de ninguém para ajudar em alguma coisa, né? Mas não digo que não preciso. Se aparecer, é bem-vindo. Mas sair de casa para ir bater porta, para ir fazer... Juro, não preciso disso. Nunca precisei. Bom, Brando Chique, em que artista é que o Brando Chique inspira-se? São muitos. Primeiro, eu quero falar do Dog Murra. O Dog Murra foi um incentivo muito grande para mim. Tirando o Dog Murra, depois o Pai Diesel. Depois eu falo de quem? Puto Lilas também, curti as músicas dele, né? Mas o grande incentivo mesmo foi o Dog Murra. Eu acho que sou o fã número 0 do Dog Murra. Ele é que me puxou para esse mundo. E a Brando Chique, vais citar aqui, nós temos um quadro de Seja Sincero Contigo Mesmo. É assim, tu vais citar nome de 5 kuduristas que você acha que cantam bem, que merecem estar no mercado, onde estão, que fazem sucesso. E depois vais dizer nome de 5 kuduristas mais fracos, que você acha que são mais fracos do mundo. Mas antes de responderes, vamos puxar um videoclipe. Vamos à nossa VT puxar um videoclipe, depois vamos ao intervalo. Para o vídeo, eu puxo o vídeo do artista Lil Plasta, Estou Borrado com Ketchup. Manda ver o vídeo. VT, Estou Borrado com Ketchup. Lil Plasta, no King dos Lambas.
disco e abrimos a roda. E o beat que bate na disco, que toca com os macios que toca e a noite começa. Curtimos, curtimos até a madrugada. Se só não regueira que a mata não para. Tá borrado com grito, que sou lutador no meio do escuro. Tipo mexicano em Guadalupe. Cargas e beat no Fruit Loop. Pato Quinteira, Samara Curgeu, Gustavo pra cá. Toma hambúrguer, xaxa, toma lá cachorro. Tô borrado com ketchup, tô borrado com ketchup. Uauê, uauê. Tô borrado com ketchup, tô borrado com ketchup. Uauê, uauê. O galo quando canta, o galo quando canta. O galo quando canta, o galo quando canta. Cocoroco, cocoroco, xe. Cocoroco, cocoroco, xe. Cocoroco, cocoroco, xe. O galo quando canta. Cocoroco, cocoroco, cocoroco. Nós de volta com mais uma Adrenalina do Kuduro. E só para dizer ao pessoal que fiquem ligados, que o Brando Chico vai aqui dizer o nome de cinco artistas que ele, que ele gosta, que ele acha que cantam bem, e os cinco mais fracos do mundo. E é, pessoal, Brando Chico da Balachita. Okay. Como é? É Brando Chico. Voltamos, diz-nos o nome dos cinco kuduristas que estavas para dizer, né? Que cantam bem, que você acha que estão no mercado e merecem estar onde estão. Olha, estando no mercado, eu acredito que todos merecem estar no mercado. Mas tem muitos que faltam melhorar, né? Tem muitos que faltam melhorar. Desculpa, Brando Chico. Só vais citar o nome, só vais dizer os cinco artistas, nome de cinco artistas que você, que você acha que cantam bem. Só vais dizer isso, o nome dos cinco artistas que você acha que cantam bem para ti, que cantam bem, que são bons. E depois vai responder a seguinte pergunta, é responder, dizer o nome de cinco artistas mais fracos do mundo. Okay. Yeah? Então diz aí os nomes. Esse é o bloco dos fortes ou dos fracos? Dos fortes. Esse é dos fortes, né? Então, começo pelo Pai Grande Sheila, Bonadji, Dog Murra, começo pelo Chá Preto e GDM. Esses são os fortes. São os fortes. São os fortes. E esses nomes todos que estão no mercado, têm sucesso, têm músicas que já fizeram sucesso? Com certeza, já trabalham faz tempo, as músicas deles já são muito bem ouvidas e muito bem consumidas. Ok, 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 agora está chegando o momento da verdade, fala a verdade, seja sincero consigo mesmo, nada de mentir, nada de receio, aqui é para você falar, Brando Chico, yeah? Aqui é para você falar, é assim, diz o nome, dos cinco kuduristas, até se você tiver mais do que cinco, podes falar também. Que não cantam, os mais fracos do mundo, que você acha que precisam melhorar, não cantam nada. Começo pelo Guma Story. Pai Profeta. Puto Dino.
Deixa ver mais quem, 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 mais quem. Da beleza. E por último, falo do Passinho Toloba. Passinho Toloba, Passinho Toloba. Yeah. E qual é o conselho que deixas para esses 5 artistas que não cantam nada? Procurarem melhorar mais, né? Procurarem estar mais com os outros, porque tem muita gente, ele, às vezes tem força, tem capacidade, mas aquela coisa que nem o Passinho Guitoloba. O Passinho Guitoloba faz o quê? Ele recua pelo tempo, ele recua no tempo, né? Eu não sei, nem a animação que ele faz, nem a música. Eu não sei, né? Então, é preciso dar um jeito nisso. É preciso dar um jeito nisso, né? Já não podemos recuar no tempo. A gente está aí para frente e é para frente que a gente vai. E o que ele faz, não sei se é o quê. Não sei, nem a animação, nem a música. Ok, falou e disse Brando Chique. Esse é o Passinho Guitoloba. Exato. Agora, e o Pai Profeta? Olha, o Pai Profeta, aquilo eu chamo de comédia. Aquilo é comédia. Aquilo nem é animação, nem é nada. Aquilo é comédia. Porque mesmo até fazendo comédia é descompassado, é complicado. É complicado. Vai me desculpar, é? Ora. Olha, e agora, e o Gumastor, o que é que falta no Gumastor? Para ele cantar bem, para ele ser bom. Falta o quê? Falta cantar bem. Falta o quê? Ele, primeira coisa é que ele tem que procurar alguém para lhe instruir. Um professor, alguém que já está há muito tempo no mundo da música, né? É para lhe dar um reparo, uns promenores, tal, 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 porque nem animação também ele faz. Imagina só, tem uma música nova que ele está fazendo, é uma música já feita, mesmo plagiando música feita, não conseguiu, é complicado. Imagina uma coisa inédita, não sai. Isso é verdade. Olha, mas eu não posso confirmar, só tenho que... Quer dizer, eu não posso confirmar, porque quem está dizendo aqui é o Brando Chique. Nós aqui respeitamos as sugestões e a opinião de cada um. É assim, então, para não, por causa do tempo, né, vou pedir que o Brando Chique mostre aqui né, para a TVB, para essa câmera aí, e para o pessoal que está aí a nos ver essas horas, o que você sabe fazer. O que eu sei fazer muitas coisas, mas hoje aqui a gente está a falar de música. Uma rima, então. Uma rima. Queres gospel ou queres fora do gospel? Estamos a fazer, isso é um programa de kuduro. Exato, eu faço as duas vertentes. Faz as duas. Então vou fazer essa. Do Benfica até o Ramiro, Viana, Kazengue, meu Muni. Pode ser mulato, pretinha, garino, só quero te assumir. Isso é princípio do lendário, no meu quarto tem calendário. Eu controlo a hora primária, você se bate através da fama. Por isso sou caia na lama, filho de Alexandre Santana. Filho de Alexandre Santana, chaquenta lenda de Viana. Comecei propriamente com a dança, hoje em dia estou aposentado. Isso é ativo, positivo, zangado, rebenta, confusivo. Se lá conta história, historieta, somos tipo Romeu e Julieta. DJ não para, por favor, eu posso improvisar até com espanhol. Se não fosse no passarinho, farinha um lindo ninho, papola dentro do coração. Na noite não perco muito sono. Dança kuduro, bailarino. Kuduro nunca vai morrer. Traidores, até no estilo já tem juda. Ainda ontem suculentaste, sapoguentaste. Hoje tu queres denigrir. Chicuco. Salva de palma pro nosso camarada Brando Chique. Ele merece. Não, é forte. Agora, aqui você mostrou porque, toda vez, aqui você mostrou a razão que te levou a chamar os outros de fraco, é porque você é mesmo forte, afinal. E yeah, Brando Chique, e voltando no assunto anterior, disseste que te inspiras no Doug Morris e o Coiso, né? E o Pai Diesel.
Tu já pensaste em fazer música com o Pai Diesel e o Old Dog Morris? Pensar não, é um sonho, né? O meu sonho é fazer uma música com Dog Murra e o Pai Diesel. O Pai Diesel é um pouquinho mais fácil de lhe achar, porque somos do mesmo município, né? E já o Dog Murra, eu acho que, não sei se um dos dias vou conseguir me cruzar com ele. É, a primeira participação que eu sonho mesmo é do Dog Murra, depois a segunda para o Pai Diesel. É assim, vais dizer aqui algo pro Dog Murra, porque ele também vai ver o programa. Faz aqui um pedido, um apelo, né? Um pedido ao Dog Murra. Ele vai ver o programa. Ele vai ver o programa. Dog Murra, Papa Grande, eu tenho um grande respeito por você. Sou um seguidor seu e tenho todas as suas músicas na minha casa. E o meu sonho é fazer uma música com você. Então, se tiver me ouvir, por favor, me dê essa oportunidade, que eu estou precisando muito mesmo da sua participação na minha música. Não quero morrer sem ter uma música feita com você. E se tiver a me ver nesse exato momento, eu vou deixar o meu Facebook aqui para me localizar. O meu Facebook é Brando Chique da Balachita. O meu WhatsApp é o 925-50-37-80. Agradeço muito. Tá bom, Brando Chique. E o Pai diz, disseste que tens como localizar, né? Vocês vivem no mesmo município. E por que que não aproveita já, né? Esse que está mais próximo de ti para fazer a música com ele? Será que já tentaste fazer o pedido? Já tentaste conversar com ele? Ou ainda não? Ainda não. Nós vivemos no mesmo município. Tenho muita gente que trabalha com ele, que são meus próximos, né? Então, para chegar até ele não vai ser muito difícil. O difícil mesmo é chegar até o Dog Murra, porque é a primeira gravação que eu quero fazer com o Dog Murra. Então, nesta câmera, promete, porque o Pai Diesel também vai ver o programa, está, vai ver o programa. Promete que a próxima vez que você, a próxima entrevista aqui na Adrenalina do Kuduro, vais dizer que já falaste com o Pai Diesel e já vais fazer a música. Sem problema. Aqui fica Pai Diesel, sou um grande seguidor seu, admirador também, né? Também tenho as suas músicas na minha casa desde aquele tempo da sua luta do Máquina do Inferno. Então, eu preciso também de uma participação sua numa das minhas duas músicas, por favor. Tá bom, Pai Diesel. Brando Chique, para não falarmos muito, vais ter que mostrar mais aqui mais uma rima, é? Porque o pessoal aí quer sentir mais a vocação do. Porque o que você fez aqui, todo mundo aí em casa gostou. Então as pessoas estão a pedir, querem ver mais uma coisa. É assim. Malunguria do cumbago de muco faz gelado. Só não sabe quem tá no sono, tu sabes. Vamos lá. Malunguriado com bago de muco faz gelado. Só quem não sabe tá no sono, tu sabe que esse estilo tem dono. Chá preto, a nova machete, não fui chamado, mas fui escolhido. E ticalengó, isso é conselho pra ti, coelho. Poder ver mundo, o atá vermelho. Quando a cabeça não regula, tu sabes, puto, o corpo é quem paga. Isso me faz lembrar na igreja, um cristão pode beber cerveja tipo Jesus Cristo no Egito. Isso tudo já tava escrito. Tu sabes que comer é um vício. Jesus Cristo no Egito bebeu. Agora entendi. Como disseste que um cristão, né, já pode beber cerveja tipo Jesus Cristo no Egito. Então, eu percebi, eu entendi que Jesus, que o cristão pode beber cerveja assim como Jesus Cristo bebeu no Egito. Isso que eu fiz é simplesmente uma rima, não uma afirmação. Eu só quis conjugar, né? As rimas, então conjuguei as rimas. Somente isso. Jesus Cristo fez o vinho, não a cerveja. Brando Chique, como é que está a tua agenda? Diz-nos aqui como é que está a tua agenda. Graças a Deus, a minha agenda está muito boa, né? Já tenho agenda para alguns programas televisivos, que não posso citar aqui. Em termos de show,
Graças a Deus, tenho duas atividades no Cacoaco, já com Márcio Fadermack, Fadernice, é assim que se fala. E temos aí o Festival do Pesa na Machine, isso é em Viana. Tenho já show também, só que as datas me fogem, estão tudo publicado no meu Facebook. Tenho no Sambizanga também, acredito que são duas atividades, uma noite e um show normal. Graças a Deus, está aí muitíssimo bem. Bruno Chique, diz uma coisa, com este kuduro que você faz, esse kuduro gospel, né? Tem aceitação, as pessoas convidam mesmo assim, nas festas, aniversários, para cantar música gospel, kuduro gospel? Com certeza, sou muito bem aceite, a música é muito bem aceita, porque é uma música que pode tocar em qualquer ambiente, não é verdade? Sou muito convidado, já acabei de citar aqui as atividades, né? Então eu sou o homem que abençoa as atividades antes das atividades começar. Bruno Chique, não sofres crítica, né? Sofres crítica, tipo, por parte mesmo dos colegas kuduristas, tiverem você a fazer esse estilo, visto que é uma coisa nova, né? As pessoas estão acostumadas a fazer kuduro, mas numa outra vibe, né? Tipo balada e não sei o que. Você surge com esse estilo, com kuduro gospel. Não tem recebido crítica por parte dos colegas mesmo, dos colegas que também fazem kuduro? Graças a Deus, não. Quando começou, né? Quando comecei, as pessoas... É mais o lado do público. Quando começaram a consumir as músicas, sinceramente, recebia muita mensagem, muitas ligações de palavras obscenas, né? Mas, graças a Deus, isso foi ultrapassado. Eu acredito que eles entenderam a minha lógica, porque quando eles começaram a consumir o Dança com Jesus, aí foi uma explosão. Ofensa dali, ofensa daí, né? Mas uns depois foram buscar o conteúdo da música e viram que não, é um conteúdo educativo. Mas quando mandei o Vou Te Jejuar, né? Depois do Dança com Jesus, mando Vou Te Jejuar, aí o público entendeu que essa é a minha linhagem. A minha linhagem é o quê? É trazer informação, trazer paz, levar evangelho. Então, eu sou um evangelista, eu levo o evangelho. Yeah. Ok. Tá bom. Bruno Chique, então o nosso programa já está no fim, né? Já estamos na reta final. Vais mandar aqui adrenalina para quem você quiser e depois vai deixar os contactos, ok? Porque já estamos na reta final. Mas, desculpa, mas é assim, antes de mandar adrenalina para o pessoal, canta só mais uma vez. Produção, baixa só o volume, por favor. Canta essa música com Jesus. Eu, Bruno Chique, isso eu mando via assino embaixo, que sou Jesus Cristo e a solução dos nossos problemas. Dança com quem? Com Jesus. E dança com Jesus. Dança com quem? Com Jesus. E dança com Jesus. Ai, meu Deus que está nos céus, santificado seja o seu nome. Quem tem Jesus está abençoado, quem tem Satanás está ferrado. Tudo Satanás é provisório. Quanto Satanás te recebe, Jesus te dá tudo e abundância. E dança com quem? Com Jesus. E dança com Jesus. Esse é o Dança com Jesus. Obrigado. Quem está com Satanás está ferrado. Está ferrado, porque muita gente pensa que o diabo, né, é o causador de tudo, é o que traz tudo, é o que traz felicidade. Mas não, o mesmo próprio demônio foi feito pelo Deus. E os paus que eles usam, as águas que eles usam, é tudo de Deus. Então aquilo é tudo ilusão. Vale a pena dançar com Jesus. E muita gente não entende o que eu queria me referir na música, Dança com Jesus.
Dança com Jesus, muita gente chega assim, mas dança com Jesus, vou pegar o Jesus, vou dançar com ele. Não. Já me fizeram esse tipo de pergunta. Como é que eu vou, onde é que eu vou encontrar Jesus para dançar com ele? Então, vou só tentar acertar aqui essa parada. Dançar com Jesus, na verdade, nós é que temos que dançar a música de Jesus. É isso que eu quero falar na música. Nós é que temos que dançar a música de Jesus. E qual é a música de Jesus? Irmandade, não fornicais, não adulterais, não faça falso testemunho ao seu próximo. Essas são as músicas de Jesus que temos que dançar com ele. Então é isso que eu me... Quer dizer, essa minha música Dança com Jesus é os 10 mandamentos. Se você seguir os 10 mandamentos, está a dançar com Jesus. Muito obrigado, Brando Chique. Obrigado mesmo, obrigado. E agora, vais mandar a adrenalina para o teu pessoal todo, né? Depois vai deixar o contacto do contacto para shows. E depois do contacto para shows, vai deixar o teu Facebook, o Insta. Depois vamos para o nosso... O nosso slogan. Ok. Mando já uma adrenalina ali para todos os meus amigos do Facebook, para toda a minha família, Engraça Chique, Kátia Chique, Breno Chique, Brenda Chique, a Brena Chique, Pai Grande Sheila, Bonadi, General Lutato, Chá Preto, GDM, Yucapa Moda. Essa é a adrenalina para toda a família. Contactos para show? Olha, o meu contacto é o 925-50-3780. Aí repito, 925-50-3780. O meu Facebook, Brando Chique da Balachita. O meu Instagram é o Brando Chique. É só isso. Obrigado, Brando Chique. Obrigado por teres aceito o nosso convite mais uma vez. E nós pedimos desculpa por te meter muito tempo à espera. Agora vamos ao nosso slogan, Brando Chique. O nosso programa é... Adrenalina do Kuduro, não tem como. Dança com Jesus, se liga. Obrigado, bateu, tamo juntos.